Os supostos Vingadores e seus amigos Guardiões estão apenas começando a ver toda a extensão da minha genialidade. Sua genialidade não é a questão, meu Kang dos Kangs. Talvez você pudesse mostrar um pouco de misericórdia nesse momento. Misericórdia? Que sugestão irreal, minha querida Estrela da Manhã. Que eu, Kang, o Conquistador, talvez devesse ser Kang, o Misericordioso. Lave essas janelas. Um conquistador deveria ser capaz de ver quem ele está conquistando. É claro, sua Kangnificência. Vou chamar a manutenção. Se Kang também tá de olho nesse lugar. Bom, mano, tamo aqui agora com o Homem-Aranha, né? No time Aranha, como falando pra vocês. E bora lá. Convencer ele a explicar. Bora lá, mano. Bora lá, porque agora é com o Homem-Aranha. Meu querido, eu apertei o botão errado. Vai. Mas como assim? Onde estamos? Uma pantera de pedra gigante no meio da cidade. Só pode ser algum lugar em Wakanda. Então aquele portal esquisito nos trouxe até Wakanda, hein? Talvez a gente encontre. Espera um pouco. Olha, é o Garra Sônica. Então, gente, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Lego. Bora lá, mano, continuar essa história, porque tá muito legal. Então, se vocês gostam de Lego, deixa muito like, comenta aí embaixo. Nossa, do nada carregou aqui todos os pessoas daqui do Wakanda, né, velho? Mano, será que a gente vai encontrar o Pantera Negra hoje? Porque eu queria encontrar, mano. É louco o Pantera Negra, hein? Meu Deus. Mas, mano, vamos continuar aqui jogando com o Homem-Aranha, que é um personagem muito querido, velho. Eu gosto pra caramba. É meu personagem favorito aqui da Marvel. Mas tudo bem. Vamos quebrar aqui o cenário pra gente conseguir dinheirinho, porque a gente tá precisando de dinheiro, mano. A gente tá precisando de dinheiro. E no último episódio vocês votaram muito. Opa, calma aí. Deixa eu testar. O que que faz aqui? Cuidado pra não pisar na cauda. Ah, não, só tá mostrando que, tipo, eu tô de Homem-Aranha mesmo. Mas, mano, vocês pediram pra fazer a missão completa, tipo, 115 minutinhos, vamos fazer de 30 mesmo. Então, bora lá, mano, bora lá fazer essa missão de 30 minutos. Então, se você gosta de Lego, quer continue, já deixa o like, né? Como a gente sabe, tipo, tá ligado? Então, bora lá. Pois é, essa é uma baita porta. Você acha que dá pra quebrar? Eu acho que dá pra quebrar. Mas não sou forte do tipo esmagadora de porta gigante de vibrânio. Ah, mas eu queria ver umas esmagadas. Não vou mentir, eu esperava uma super entrada secreta. Foi mal. Nada além de um monte de peças de computador. Peças de computador, hein? Disso eu entendo. Ah, eu já tô fazendo aqui, meu querido. Ah, tá, a gente pode ligar os negócios. Entendi. Tá, aqui a gente liga com verde, né? Então, aqui, aí já faz aqui, já vira aqui. Vira aqui. Ah, tá. E aí, o que a gente faz agora? Ah, não. A gente vira pra cá. Aí, meu querido. Já ligamos o verde. Agora vamos ligar o azul aqui, meu querido. E vira aqui. Boa! E pronto! É isso aí! Agora dá pra achar o Garra Sônica. Vamos! Vamos continuar a história, meu querido. Vamos continuar. É, Kang, o novo valentão da parada, alega ter roubado Manhattan e adicionado a outras regiões que ele conquistou através do tempo e do espaço. A cidadela de Kang, Cronópolis, está no centro dessa nova cidade-tempo e parece existir fora do tempo. Kang também alega que nossa fuga da Grande Maçã é impossível no momento. Mas minhas fontes dizem que alguns dos supervilões da Terra têm sido vistos saindo de Manhattan. O perverso Garra Sônica é um bom exemplo. O Patife Sônico foi visto saindo de Manhattan pra bom, sabe-se lá pra onde. Nota mental. Registrar o nome Cronópolis. Pode ser uma mina de ouro. Mano, é muito engraçado a sala dele, cara. Meu sentido aranha tá pitando de novo. Tem alguma coisa errada. Você quer dizer fora a selva de Wakanda ser um bom caminho pra chegar ao centro de Manhattan? Vingadores? Sou eu, Pantera Negra, governante de Wakanda. Que bom ver vocês, amigos. Me desculpem se alguém ficou assustado comigo. Assustado? Eu? Não.
Detesto ter que interromper esse encontro, mas o Garra Sônica já deve estar no meio da selva. Garra Sônica? Também estou no rastro daquele vilão. Seguimos ele até aqui. Pode destrancar isso? Certamente. Valeu pelo aviso, gatinho. O que o Garra Sônica e o amigo símio dele vão fazer com tanto vibrânio? Venham, vamos descobrir. Como vamos entrar aí? Essas portas são impenetráveis até pra mim. Não exatamente. Os explosivos nesses carrinhos foram projetados para mineração de vibrânio. Dá para explodir aquela porta facilmente. Então é só apertar totalmente um desses negócios? Ótimo. A fruta colhida após um trabalho árduo costuma ser mais doce. Então tá, gente. Vamos continuar aqui com o Pantera Negra, mano. Meu Deus do céu. Tá. Beleza. O que tá falando para apertar um? Deixa eu apertar aqui e ver o que acontece. Olha, posso farejar um negócio. Que da hora, mano. Tá, e aí? Aqui. Beleza, botão 1. Não sei bem como usar isso. Olha, ele pode farejar uns negócios. Que da hora, mano. O Pantera Negra é muito louco, cara. Deixa eu testar aqui o botão dele. Calma. Eita, bexiga. Ele é da hora, hein, mano. Da hora demais que ele tá com os negócios e tal. Deixa eu ver se ele tá com alguma coisa. Ah, ele tá com um laserzinho. Boa, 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 mano. Tá, vamos levar esse carrinho aqui que eu acho que é o objetivo pra gente fazer aqui. Então bora, mano. Bora levar esse negócio aqui logo. Tá, ele tá indo, mano. Eu não sei onde. Ah, ele vai parar ali. E beleza, mano. Vamos entregar esse carrinho pra entregar os explosivos, né? Eita, bexiga. Guindaste, hein? Dá pra gente usar o guindaste. Beleza, vamos lá, Pantera Negra, vai. Boa, meu querido, boa. Tá, e agora? Ah, a gente tem que ativar assim. Aí, agora podemos usar isso pra atravessar. Cuidado onde pisam. É uma longa descida. Dá tempo de ler um livro antes de chegar no fundo. Nossa. Mas beleza, então. Já, tá, passei aqui. E agora eu acho que é com a Miss Marvel. Então vamos aqui trocar pra ela. E vamos usar ela, meu querido. Bora, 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 vai, vai, vai. Boa, boa. Tá, agora vamos de... quero ir de Pantera, mano. Quero ir de Pantera. Vem aí, beleza. Precisamos tirar essas coisas daqui. Olha ao redor. As soluções aqui em cima. Quando encaramos as coisas com a mente aberta. Tô aprendendo tanto. Deviam colocar essas frases em cartazes. Nossa senhora, mano. Meu Deus. Joguei demais agora. Tá, botão 1, vamos. Tá, eu acho que aqui já é o objetivo, mas vamos explorar um pouco o mapa pra ver o que a gente faz. Ó, tem a Mulher Hulk aqui. Vamos aqui, Mulher Hulk. Tá, e agora? Sai. Ah, é com a Miss Marvel. Vem, Miss Marvel. Eita, bexiga. Tá, beleza. Percorra o labirinto e alcance o mecanismo de controle. Talvez seja preciso rotacionar o labirinto usando o botão 7 e 5 para abrir novos caminhos. Beleza. Tudo bem. Tá, então tá, vamos logo. Como que eu abro aqui? Tá, e como que eu uso... Ah, boa, boa. É que o botão 5 aqui pra mim é diferente, eu tô com... Ai, ai, eu vou morrer, eu vou morrer. Beleza, aí a gente tem que chegar aonde? Tá, como que eu retorno pro outro lado? Beleza. Aí nós vamos pra esse lado aqui agora também. A moeda já cai em cima de mim. Beleza, beleza. A gente tem que chegar onde? Ah, a gente tem que chegar ali em cima, mano. Eu sou burrito. Não, peraí, ali... Ah, não, a gente tem que chegar do outro lado. Meu Deus, eu tava voltando pro mesmo lugar. Opa. Boa, consegui. E... Agora é só bater. Boa, meu querido. Boa, foi.
Tá, a gente conseguiu abrir aqui. E o Stanley tá por aqui. Cadê o Stanley? O Stanley tá por aqui, mano. Só que não sei onde. Onde que ele tá? Não sei. Vocês estão vendo o Stanley? Eu não tô vendo. Ai, morri! Ah, que raiva, mano. Ele deve estar ali em cima, alguma coisa assim. Ele tá por aqui, mas tudo bem. Tá, vamos fazer isso aqui logo, que já é o objetivo. Opa, tem uma coisa aqui dentro. Quer comer aranha, será? Não, é com a Miss Marvel. Vem aqui, a Miss Marvel. Mano, ela pode ficar pequena, mano. Muito louco isso aí. Olha, peguei uma roupa nova, acho. Minha coleção vai só aumentando. Ó, ó, que da hora. Vai, meu filho. Boa! Mano, será que tem como trocar o personagem aqui no jogo? Eu não sei se tem como. Ué! Ei, quero... funcionar bem. Eu quero sair, eu quero sair. Deixa eu ver se a gente consegue trocar. Opções, vibração, não. Não muda nada. Extras, ir pra conosco, sair do jogo, não. É, não, não tem não. Tá, agora vem com a Pantera e vamos aqui logo no objetivo, meu querido, vamos. Acho que a gente tem que tirar essa caixa daqui, né? Beleza, e agora? A gente segura. E puxou o negócio. A tecnologia aqui é impressionante. E taca o negócio. É, graças ao vibrante que mineramos. Boa, boa! E agora a gente leva, né? Vocês têm acampamentos de verão ou alguma coisa do tipo? Vai, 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 vai. Vamos conseguir, vamos conseguir. Vamos, moleque, vamos, moleque. Boa. Foi. Mano, eu quero achar o Stanley, velho. As partes faltando nos trilhos estão ali dentro? Vibrânio derretido. Devemos prosseguir com cuidado. Está insanamente quente. É, que nem eu. Vamos dar uma olhada por aí. Deve ter um jeito de liberar isso. Vamos, Pantera. Vamos, Pantera. Vamos subir aqui e continuar. E concluir essa fase aqui, mano, com Pantera Negra, moleque. Toma, toma. Ó o Pantera. Ó o Pantera como que ele brinca. Vem cá, meu querido. Vem, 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 vem. Toma, toma. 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 Ó, ó. Vou fazer ataque conjunto. Moleque, brinca. Brinca com meu ataque conjunto. É, meu querido. Não se preocupe. Às vezes o caminho pra seguir adiante. Vamos tacar neles ali pra gente poder bater neles. Explodir alguma coisa. Vai, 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 vai. Ataca esse aqui primeiro. E agora vai nesse aqui. Vai, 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 vai. Boa. Boa, conseguimos. Tá, e agora? A gente precisa liberar essa lava. Só que aí eu não faço a mínima ideia de como liberá-la. Ah, tá. Mostrou ali que a gente tem que ir com a Miss Marvel em algum lugar aqui perto. Calma. É por aqui, eu acho. Aqui, ó. Aqui, aqui mesmo. Aonde que tá esse cara? Ai, meu Deus. O Peter tá ali até agora. Calma. Boa. E agora é com a Miss Marvel, né? Agora é. Boa. Tá. Vai, minha filha. Tá, eu já sei que tem como diminuir. É... dá pra você andar lá? Ué? Não vai! Ela não tá passando! Ué, minha filha, passa... é... filhota, dá pra você passar ali, entendeu? Tá complicado! Gente, eu não sei porquê, mas ela não tá passando. Ué? O que que é isso aqui? É, gente, o que que tá acontecendo? Tá, e agora? Ué, gente, ela não tá passando, não tô entendendo. Cadê a Pantera? Pantera, vem cá, Pantera. Aí, Pantera, vem cá. Vamos lá quebrar mais um pouquinho pra ela, porque tá complicado, meu querido. Tá complicado, eu não sei porquê, mas não tá, ela não tá entrando. Deixa eu cortar mais um pouco pra ver se adianta algum pouco. Algum... assustado. Tá, e aí?
Beleza. Ela não tá fazendo nada. Tirar uma selfie. Beleza, não quero tirar selfie. Quero que você passe, minha querida. Passa aqui. Aí, passou! Boa, passou, mano. Nossa, tava todo bugado. Ah, tá. Botão 1. Boa. Opa, liberamos ali em cima, meu querido. Tá, e agora? Eu quero ver se o Stanley tá por aqui, mano. Eu não tô vendo o Stanley. Eu tô ouvindo ele, mas não tô vendo. Me tira daqui. Ele tá ali embaixo, não sei onde. Mas tudo bem, vamos continuar aqui a missão, mano. Que a gente tem que continuar. Boa, e agora? Vem, Pantera. Eita, bichinho, o que é isso aqui? Vem, Pantera, quero jogar com você, meu querido. Toma, toma, boa. Tá, e agora? O que a gente precisa fazer? Agora eu me perdi, gente. Agora eu tô lascado, lascado. Como que a gente vai destruir essa parte aqui? Tem uma parte ali que a gente não foi ainda. Queria ver Miranha. Miranha que ele voa. Voa não, solta T, né? Aqui, ó. Vem, vem, vem. Aqui tem alguma coisa? Tem uma parada aqui do Star-Lord, só que não é isso aqui, não. Tá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa por aqui. Não, não tem como vir pra cá. Ó, eu tentei achar o Stanley, mas não tô achando, não, gente. Ei, pode me dar uma mão? Ah, ele tá aqui dentro, ó. Ah, é com o Doutor Estranho. Eu posso usar isso. É a lendária sorte de aranha agindo. Tá, agora eu tô tentando descobrir aqui, gente, o que eu faço pra... Ah, é ali em cima, ali, ó. Tem alguma coisa aqui em cima, será que é aquele ali? Não sei, vamos tentar levar pra abrir a porta ali. Não sei o que acontece. Vai. Será que vai agora? Eita, bexiga! Aí, errei o botão. Ah, então vem cá, então. Eita, quebrou. Tá, e aí? Ah, a gente constrói aqui um negócio. O nome dele é M'Baku, mas é chamado de Mene. Boa, foi. Ele sempre quis dominar o trono. Vai explodir. Mas como ele ficou? Boa, conseguimos. Eita. Fiquem e lutem, seus covardes! Manape. Bem que eu achei que tinha sentido o seu odor distinto. Eita, agora vamos lutar contra o chefão. Bora lá, mano. Especial. Ah, não tem especial ainda, Vamos dar o pulo do gato aqui, meu querido. Você não passa de uma sombra do homem que seu pai foi. Ai. E vai acabar na mesma forma. Sua confiança excessiva sempre. E aí? Seu toma. Fraco, é tá aí. Vai. Toma. Só força. Nossa, ele dando pra caramba dele. Mano, eu quero liberar o especial. E aí? Ah, seu precioso vibrante. Toma, tá. Opa, continue andando, pessoal. Essa coisa tá um pouco mais quente do que um chuveiro normal. Saudades de quando os vilões não usavam máquinas mortais. Taca ali. Tô tacando ali. Boa. Vai. Calma, deixa eu tentar pegar esses vilões aqui. Nossa, calma. Beleza. Especial. Não quero especial. Vai. Boa. Sai, gorila. Ai, filho da mãe. Toma. Beleza, ele tá desacordado. Vai. Consegui, meu macho. Toma, vai, Pantera Negra. Conseguimos, boa. Isso é o melhor que pode fazer?
Não, não consigo ainda. Que tal se olhar no espelho sem dar risada? Vejamos se os seus pés são tão rápidos quanto a sua língua. Tá, eu tô tentando tacar ali no negócio que tá pedindo pra atacar. Eu não sei se é com pantera, mas tá indo com pantera. Eu tô dando dano nele pelo menos, tá. Taquei ele também, boa. O reinado da pantera acabou. É hora do reinado do gorila. Quem que me prometeu? Foi. Foi. Oi. Suspiro. Então, eu arrancarei de você. Toma. Boa. Vem cá, especial. Isso acaba agora, neném. Boa, especial. Toma, é agora. Ai, filho da mãe. Vou pegar você. Filho da mãe. É agora, mano. É agora que a gente vai ganhar dele. Para de rodar! Nossa senhora, mas ele bate de novo. Aqui. Boa, agora ganha, moleque. Agora nós ganha. Vai. Boa! Profanará a minha terra com a sua presença. Eu terei justiça pelo meu pai. Ah, o gatinho está vivo. Infelizmente, por mais que eu queira pôr a conversa em dia, eu tenho assuntos urgentes a tratar. Hora de uma soneca de gato. Show. Ué, um de ferro ali? E agora, o crescendo. É isso que eu chamo de um som poderoso. Você está bem? Sinto muito, amigos. Um erro tolo. Rápido. Enquanto o rastro está recente. Boa, mano! Completamos mais uma fase aqui do Lego Marvel, entendeu? Então, se você gosta de Lego Marvel aqui no canal, mano, deixa muito like que a gente continua aqui as fases, beleza? Eles estão olhando pra alguma coisa. Então, vocês vão ver só no próximo episódio. Então, se você quer mais episódios, deixa like, beleza? Deixa o like que a gente traz, beleza? Mas, enfim, gente, até amanhã, às 2h30 da tarde, que eu passo 2 vídeos por dia pra você que não sabe disso. Se inscreve no canal e ativa o sininho que assim você recebe notificação quando sair vídeo novo, beleza? Comenta aí embaixo se tem como trocar o personagem no meio da história, assim. Eu acho que não tem como, mas é porque o Stan Lee toda hora precisa de outro personagem pra liberar ele, entendeu? Então, eu não sei se a gente libera depois ou agora mesmo. Mas, mano, liberou muito personagem, liberou Pantera, o Homem-Aranha e esse gorila muito louco, mano. Esse Homem-Aranha é da hora, mano. Esse roubo do Homem-Aranha é zica do baile, mano. Vou ver os personagens, ó. Pantera, a roupa do Homem-Aranha, se eu não me engano, cadê? Ah, não. Man Imp, que é esse cara gorila. Da hora. No final do jogo, a gente pode jogar com todos esses personagens, mano. Então, se você quiser que traga um vídeo com todos os personagens, comenta. E a gente tem o Homem-Aranha Superior, mano. Que eu acho a roupa mais da hora do Homem-Aranha dos quadrinhos, sério. É muito incrível essa roupa, cara. Mas tudo bem, gente. Ó, até amanhã. Valeu, falou e fui. Tchau.